Olá, muito bom dia para você. Vamos à nossa pitadinha da Palavra de Deus de hoje? O homem olha para o que está diante dos olhos, porém o Senhor olha para o coração. 1 Samuel capítulo 16, versículo 7. Você não deve olhar uma pessoa para se relacionar pela beleza exterior, ou pela popularidade, ou porque lhe deu um sorriso, ou lhe mandou uma mensagem. Deus não olha para a aparência exterior das pessoas ou qualquer outra coisa assim, mas Deus olha para o coração. O motivo pelo qual Deus te olha é o amor dele por você desde o dia em que ele te criou. Um excelente dia para você, sempre amparado no amor de Deus.